Boa, beleza, morcegos e morcegas do nosso League of Shadows, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, vamos de Fortnite, né? Esse jogo aí que tá um plágio do Battleground, tá sendo processado, mas ainda assim é um jogo muito legal, cara. Pra mim é uma mistura de Minecraft, que você pode construir os bagulhos, você tem que picaretar, né? Pegar recurso, pode construir um forte pra você. Ao mesmo tempo tem uns gráficos ali de Team Fortress, né? Um pouquinho, né? Lembra bastante. E tem a jogada do Battlegrounds. E pra fazer essa parada comigo, o Du, cara, eu chamei o Mano Lipão, que toda sexta-feira tá aqui com a gente. Fala aí, Lipão. E aí, Monta, vamos nessa, hein? Eu tô doido pra testar esse jogo, porque eu gosto de Minecraft, gosto de Battleground, então vamos lá, junção dos dois, fio. Vamos ver como é que vai ser. Galera, essa aqui vai ser minha. Eu e o Lipão, a gente entrou só pra conhecer os comandos, como é que faz as construções, tudo mais, tá? A gente não jogou pra valer. Essa vai ser a minha primeira partida, então, tipo, vem com nós, se diverte com a gente. Se a gente ganhar, ganhou. Se a gente morrer, a gente vai mostrar pelo menos um avanço legal. E aí a gente vai jogando com o tempo e tal. Até porque a gente não faz live, então a gente não tem condição de fazer ali 10, 15 partidas e depois postar o que a gente ganhou, entendeu? Então a gente vai na broderagem, na brincadeira e vamos ver como é que vai ser. Em busca, obviamente, nos próximos episódios, atrás da vitória. Mas hoje vai ser pra gente conhecer o game e você conhecer com a gente, beleza? O jogo é de graça, baixa aí. Isso não é publicidade, o jogo é realmente legal. E se você não tem condição de comprar o Battlegrounds, ou se o seu PC não roda Battlegrounds, né? Então tá aí uma boa pedida pra vocês. E esse, cara, esse jogo aqui tem tudo pra ser série fixa no canal. Então se você quer, cara, apoia 10 mil likes. Vambora, c****. Olha como que é construindo, você tá vendo? Tô vendo, cara, que louco. Ó. Olha o cara destruindo. Ah, mano, que Sempre é isso? velho, sempre tem um, Sai daqui, mano. Beleza. Sai daí. Bom, galera, a gente começa aqui. Em vez de ser avião, o bagulho é muito louco, velho. Olha esse Olha a busão, musiquinha, Lipão. bota. Tunts, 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 tunts. Tá. Seguinte, é a mesma parada, né? O mapa é menor, tá? Não é tão grande quanto o Battlegrounds. Vamos cair mais isolado, Lipão? Nossa, como que é isolado, mano? Onde você quer cair, velho? Vamos cair nesse. Não, no lago, não. Vamos cair aqui, ó. Tá. Opa, Ali. marquei. Beleza. Então vamos cair lá. Nossa, o Lipão já tá lá embaixo, irmão. Eu tô aqui embaixo, né, mano? Que a gente. Como eu falo no Minecraft, a gente desce pra baixo, né, mano? Desce pra baixo, isso aí, mano. Eu tô aqui em cima no alto ainda. Mano, eu sou demolidor. Olha isso. Cuidado com os players aí, mano. Nossa, já tô me matando, velho. Não, Lipão! Meu Deus. Eu tô Nossa, indo aí. ah. Nossa, não vi ele não, filho. Eu tô indo aí, eu vou dar uma marretada na cabeça dele. Vou te salvar, Lipão. Nada, calma, tô fugindo, mano. Nossa, me Ó, dei. ó, ó. Vai ter que. Bota, Não, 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 não. Marreta ele. Acabou a munição dele, velho. Vai atrás dele, vai. não. Ai, acabou nada. Acabou nada. Ai, tem. Nossa, dois ruim, mano. Ninguém acerta ninguém na miséria. A few moments later. Perdi! Eu dei um monte de marretada, menino! Ai, mano. Ah, Como mano. que a gente vai nascer do lado de um maluco já? Eu nem vi ele, E velho. cadê o amigo dele, mano? Isso aqui é Du, velho. Eu É, tava o cara tá sozinho. sozinho. Matando a ideia, velho. Que muito ruim. Fala, Lipão, marca pra nós aí, velho. Deixa eu marcar a posição. Nice, monta. Essa daqui é calculada, velho. Cadê? Vai ser ali, ó. Boa, na florestinha. Coquiri. Na Só vamos. floresta. Nice. Cara, tô sentindo falta de apertar o Alt e olhar em volta. Não sei se tem esse botão aqui. Ih, rapaz, caiu Nossa, dois nessa casa aqui, mano. dois na Larga a mão. casa? É, dois na casa. Aí é ruim, hein? Boa, peguei. Ó, para de apertar o E. O E não, o Tab. Mano, beleza, já tô com uma arminha aqui. Eu tô com aquela. Tô com uma escopeta aqui, já show, mano. Mano! Peguei uma arma top de linha aqui. Topperson, qual arma que é? É uma. Parece M4. É, M4. parece. Ó, tem 97 pessoas, velho. Tipão, quer ir lá pra dentro da casa Fala, lá, chuchar nos caras? eu acho que é bom a gente pegar um pouco de arma, né, mano? Tô Então com só pega 10 balas. aí. Pega aí. E outra, eu não sei curar no jogo, time. Ah, é, então. Obviamente Ó, é. o cara tá indo pela. Pra 200 Ah, e. tô vendo.
tem dois ali, velho. Cuidado, Mortan. Já tomei. Ah, mano, é muito sensível. Vai, Lipão, vai, Lipão. Nossa, mano, não dá não, velho. Nossa, cara, como não tem primeira pessoa, eu fico perdidinho, mano. Primeira pessoa? É, porque, tipo, por exemplo, eu vi o cara correndo, né? Eu queria atirar em primeira pessoa e não tinha primeira pessoa. Eu falei, não vou conseguir matar esse cara. E rapaz, eu marquei um terreno achando que era um telhado, mano. Na verdade, não tem nada de um telhado, o bagulho. Ah, que é uma fazenda, mano. Uma fazendinha. Já me lasquei. Não, mas pelo menos não tem ninguém aqui, velho. Ah, maravilha. Mas também não tem item aqui, né, velho? Nossa, meleca. Ah, nessa casa deve ter ele, pô. Aqui deve ter, deve ter. Aí, já achei uma pistola aqui, mano. Boa. Deixa eu ver, eu peguei aqui, ó. Estacas retráteis de piso. Ah, kit médico. Boa. Eu achei um piso que tem espinho, velho. Dá pra fazer armadilha, será? Dá. É exatamente isso que eu peguei. Boa. Deixa eu ver. Bagulho louco. Bandeirinha. É, não galera. Não tem nada aqui, velho. É isso, time. A gente pegou aqui um bagulho que é uma arma. Uma minha bem ruim, bem é mal ou menos. Na verdade, eu quero construir, mano. Quer construir? Você quer brincar de mestre construtor? Do Lego? Era seu mestre construtor, velho. Ih, rapaz, a gente parou longe da safe, mano. Longe? Eita, nós tá longe mesmo. Vamos pra lá? Vamos fazer uma cabana aqui pra gente se proteger da tempestade. Tá, eu vou pegar só isso aqui e tô indo embora, mano. Na moral. Eu também. Eu já tô no pé, já. Nossa, pior. Você tá lá na frente, Mizene. É, rapaz. Lipão, não me deixa sozinho aqui não, Lipão. Mano, eu tô cheio de arma aqui, velho. Pô, tô com duas aqui. Tô com uma granada também. Eu tô até com uma M4 aqui. Cara, a porta aqui tá aberta. Tem player. Tem player. Tem player, cuidado que eu tô chegando, tô. Tá, tô tá lá em cima, tá lá em cima. Calma que eu tô com arma boa. Vamos já, a gente já tá pertinho do. Ah! Atrás de mim! Cuidado. Deu a volta, miserável. O Lipão não me deixa sozinho, Lipão, na moral, velho. Ah, morri, velho. É que você não me esperou, moto. Ah, não, mano. Morri. Meu Deus, mano. Me vinga. Calma, pelo menos eu vou te vingar, velho. Deu uma volta pra direita. Ah, o cara tá te esperando ali. Mano, 12 dentro de casa, vou te falar, né, velho? Ah. Você tá morrendo. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Mano, é uma prisão isso? É uma escola, velho. Escola? Não tem ninguém aqui não, né? Ih, tem um maluco do meu lado. Ó, eu já vou cair em cima de uma arma aqui, mano. Aí tem arma no telhado, né? Boa. Já tô com uma dozão aqui. Eu tô com uma... Cadê você? Rifle. Semi-automático. Tô em cima do telhado aqui, ó. Tá, vamos safe, hein, mano. Vamos safe. Vamos pegar itens antes. Sim. As arminhas show. Eita, mas os caras já estão atirando em você, mano. Em mim? Ah, atirou em alguém aí. Eu tenho que essa minha arma aqui é semi-automática. Cara, tem tá um monte de player atrás de mim. Deu uma quedinha de leve. Dá dano de queda? Ah, dano de queda? É. Ah, acho que muito alto, sim. Não, eu pulei que não deu nada. Vamos invadir essa mano, casa aqui? Aqui, ó. Eu tô ouvindo barulho de baú, véi. Tem um baúzão aqui dentro. Vou pegar. Pega aí. Só que eu tô aqui embaixo, mano. Ah, eu consigo subir. Boa. Cara, não fica isolado, não fica isolado. Ah, não consigo. Calma. Cadê você? Tô aqui, ó. Ai! Nossa, mano, sou que eu, susto, velho. Eita, nós. Você falou, eu achei que você não tinha conseguido. O Monte é nervoso, opa. Sim, mano. Quem que tá atirando na gente? Não, na gente não. Não? Fala coordenado qualquer coisa aí. É pra lá, mano, é lá pro sul. Tá bom. É pra lá, né, mano. Fechei dentro. Me fechou aí, mano. Vamos dar o pé, Monter? Tá, mas por onde? Vem aqui. Não fala dar o pé e vaza não, porque senão me siga, Monter, me siga. Tô seguindo. Ó, a treta... Pra lá. Ó lá, tô vendo os caras. Qual a localização? 210. Tá na grade.
Tem gente aqui atrás, eu acho, deixa eu ver. Acho que é aí dentro da gente. Aí dentro do bagulho. É, aqui dentro. Olha lá. Eu tô vendo passo aqui dentro, ó. Entrou na casa 210, velho. 210? É, entrou nessa. Tem um monte de player embaixo da gente. Tem gente aqui embaixo e aqui do lado também. Se quiser montar, aqui. Vou fazer isso, ó, tipo, quebrar mais. Não sei se foi. Tem pra passar na grade, olha, na grade. Tô vendo. Ah, tem um aqui, ó. Ali, ó, na quadra de basquete, ó. Sim. Vamos ficar escondido. Sim. Mano, os caras tão martelando aqui, velho. Não pode esquecer disso, né? Que eles podem fazer isso. Agachado, ninguém acaba nos escutando. Será? É, agachado não. Quer tentar quebrar essa parede aqui? Vai. Deu cobertura. Ai, minha nossa, vai sair um monte de player, quer ver, galera? Quebrou. Eita, tem escada aí, mano. Vem aqui comigo, ó. Fico olhando as costas. Tá. Tô olhando. Calma lá. Opa. Aqui embaixo é uma explosão, velho. Tem gente aqui embaixo, eu acho. Não fala vem sem aí não, velho. Espera aí, cara. Tô aqui, cachorro. Tô aqui. Ah, tô aqui. Vamos lá, vem pra cá. Tem uma arma ali, tem uma arma. Vai, pega a arma aí. Beleza. Não, aqui é madeira mesmo. Ah, que bosta. É só madeira. calma lá. Opa, ali tem uma arma, ó. Tem. Ah, mas é dentro da casa. Opa, que susto. Uma 12 ali? Então, Monta, vamos tô vendo o player, tô vendo o player. Ele tá destruindo ali, ó. Tô vendo. Atira nele. Ah, calma, desceu. Ele desceu. Nossa, eu tô até acostumado com os comandos aqui, meu Deus do céu. Olha, ó. Vai, Lipão, tô indo. Eliminei ele. Eliminou? Então desce aqui. Calma lá, deitei ele. Ó, o amigo dele deve tá ali. Calma lá, cuidado. Eliminei um, calma. Vamos voltar. Vem pra cá, Monta, vem pra cá, volta. Ai! Nossa, tem gente em cima, volta aqui, Monta. Ai! Atinge onde eu tô. Corre, vem pra cá. A gente tá muito exposto, o pessoal tá em cima. Sim. Vem aqui, entra nessa casa aqui. Pô, mas aí você me lasca. Ai, morte de vida! Ah, Lipão! Falei, calma, velho. Calma. Não dava. Vai. Corre. Nossa. Tá ouvindo. Mas se você viu que não dava, você tinha que ter ficado ali, velho. É, então, eu sou burro, mano. Eu sou muito burro. Acertou. Ah, miserável. Tô descendo aqui, Lipão. Essa casinha aí? Sim. Desça aí. Gente, sei lá, não vou explorar a mesma casa, eu acho. Eu vou descer aqui nessa vilazinha de baixo, então. Tá. Eu achei dois kit médicos. Um kit médico aqui. Não quero ninguém aqui, velho. Carambolas. Ó, aqui tem uma casa. Ó, aqui tem um baúzão. Baúzão? Rapaz, eu tô sortudo nos baúzão. Achei bandagem. AK. Aí sim. Tem um baú aqui em cima. Tem um baú em cima? Tem, como é que faz pra pegar? Ah, tem que fazer escada. Faz escada, vamos lá. Quebra aí. Aí pelo menos a gente já faz a primeira construção. É, pelo menos isso. Claro. Vamos lá, como é que faz a escadinha? Ó. Tem que fazer com sentido de cobertura aqui. Show. Boa. Ó. Você é muito forte, velho. Fortudo. Opa! Boa. Pega essa M4 aí, velho. Você já tem? Já tem. Eu tenho AK, né? Mas pode pegar ali. Ah, você tem AK. Boa. Então eu vou pegar M4. Ah, então... Peraí. Deixa eu usar isso. Será que vai gastando? Ah, é isso mesmo. Isso aqui é como se fosse um energético do Battlegrounds. Não, mas não vai, ele não vai acabando. Ah, tipo, ele fica ali. Mesmo. É o colete. Colete. Boa, é o colete. Legal. Show. Essa partida vai ser fish. Vai ser fish, menino. Ó, vamos ficar de olho aqui no mapa pra ver se encontra player e tal. Vamos jogar safe, sem morrer. Nossa, olha só como que é a tempestade, mano. É rosa, velho. Rosa? Nossa, tá fechando mesmo. Aí, boa. A gente vai ficar entre dois negativos legais aqui, ó. A gente
Tipo Sparta 300. Aqui é legal. É. Ó, tá fechando. Vai dar certinho, mano. Só que é chegar e vazar, velho. É chegar e dar o pé. Tô vendo players no N. No N? É. Bipão, eu já topar coisas aqui, ó. Cuidado, tenta. Tô observando aqui. Fica primeiro. Meio recuado. Vamos pra cá, vamos. Bora. Passou. Tô olhando pra cima. Olha que legal, mano. Foi uma construção isso daqui. Sim. Pareceu o Ark agora. E pô, tá muito longe. Um do outro. Nossa, tá muito longe, velho. Tá muito longe, velho. Ó lá. No NE. Esconde atrás do negativo aqui. Em cima aqui. Da montanha? Não, desceu a montanha. Desceu o gramado. Em cima, depois desse negativo a gente consegue ter visão dele. Lembrando que ele tá de 2, hein, mano. Ah, tô vendo aqui na frente. Olha lá. Isso. Mata. Você não consegue acertar, mano. Desceu nessa tem casa granada? Aqui. Nossa, eu levei muito dano, mano. Nossa, mano. Cara, não tem primeira pessoa. Caga inteiro pra mim o bagulho. Ué, ele tá lá dentro da casa ainda. Você destruiu a casa deles? Não. Que é isso, gente? Eu vou pra trás daquela árvore ali, me dá cobertura. Cuidado. Mano, acho que eles meteram o pé. Será? Como que a gente não viu eles? Porque eles podem ter passado pra trás da casa. É, aqui por trás, né? Dá a volta então, cara. Olha lá, tem outro player ali, ó. Lado direito. No S. Tô vendo. Caramba, tem um monte. Nossa, só pula, mano. Nossa, tem aqui. Mano! O jogo é difícil pra caceta, velho. Cara, essa mira dele em terceira pessoa pra mim não rola, mano. Sim. Como que o povo não põe uma primeira pessoinha, mano? Que aí, ó, apertou o botão direito, primeira pessoa. Que a gente é ruim, a gente não tem sorte, velho. Duas balas, o maluco mata a gente, velho. Ó, tem um player correndo no W. Ah, ele tem arma, mano. Vamos atrás dele ou não? Cadê o outro dele, o amiguinho? Deve estar por aí. Quer que eu seja teu escudo, Monter? Cara, se ele atirar em mim, atira de volta. Ah, minha bateria acabou. Peraí, galera. Ô, Lipão, me dá cobertura dentro dessa casa aqui que eu vou colocar minha câmera de volta. Ô, Lipão, valeu demais. E agora? Onde tá o safe? Velho, olha, o tempo muda durante a partida. Tava de noite, agora já tá amanhecendo. Sim, cara. Mó legal. Cara, de onde que a gente veio mesmo? Nem lembro. A gente veio de lá. Agora a gente vem pra cá. Então vai. Eu vou atrás. Quer lootear aquela casinha ali? Nossa, tem player ali. Volta. Nossa, calma. Mano, eles estão em 3, velho. É, por isso, mano. Volta. A gente tá enfrentando o time... Nossa, volta. Nossa senhora, mano. Meu Deus do céu, mano. Tem uma granada lá. Caramba. Essa minha granada aqui não funciona não, velho. Lipão, fica aí. Ai, tem outro ali. Tem outro no S. Nas costas? Tem alguém no S. Não é possível que eu tomei esse tiro do... Ah, não. Foi do N. Ah, foi do N. Eu tava mais aberto ali. Tô com pouca vida. Boa, acertei ele. O negócio é surpreender os inimigos, ó. Eles são... Nossa, me dei... Vem cá. É o F? É o F. Pode ir. É do... Ele tava segurar. Do W. Mas dá tempo que eu tô olhando. Tá. Fica olhando aí. Nossa, calma das tuas costas. Reviveu? Aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Não, ele foi... Ai, velho, vou morri. Ah. Eu não quero mais saber desse jogo não, tá? Beleza, um jogo bem legal, bem divertido, mas eu tô bem chateado. Eu vou testar mais sobre ele, depois eu volto com mais vídeo. Eu não jogo essa porra hoje não, mano. Mano, que eu tava de boa, hoje me incomodei com esse jogo agora, velho. Nossa, mano, tô com dor de estômago, velho. Dá raiva, não dá? Dá raiva demais, mano. Nossa, velho, eu só não quebro meu teclado porque eu paguei caro nele. Ah! Não vou saber mais. Valeu, Lipão. Tchau. Não vou jogar mais agora.